Vem aí, o reality show mais técnico do universo, BBB, Big Boleiro Brasil. Apresentação do Zé Ruela, do Craque Neto. Dixie de passagem, um baita dos treinadores, e vocês que vão eliminar. Onde? Onde? No Twitch do Rui de Landucci. Isso. 5 técnicos, valendo o troféu Givanildo de Oliveira, na casa mais estratégica do Brasil. Tem Felipão e Abelão. Renato Gaúcho dourando os pelos. Eu ainda sou melhor que o Sol, muito melhor. Valentim, o seu café sedutor. Nossa, que café gostoso, parece eu. E Adenor, lendo seus livros com muito respeito. E ele subiu a relva e quando olhou pra cima ele viu. Vai ter umas baitas das tretas e uma eliminação por semana, você acredita? Isso, é verdade.